Olá, sejam todos bem-vindos às lives de hoje, terça-feira, dia 8 do 12. Hoje é terça-feira e tem live para você curtir aqui no YouTube. Se faltou alguma live, deixe aí nos comentários. E também comentem qual a melhor live de hoje aqui no YouTube. Se você chegou agora e é novo aqui e ainda não é inscrito, se inscreva-se e deixe seu like. E ative o sininho para sempre que lançar um vídeo você não perder nenhuma das notificações. E também seja membro aí no meu canal. Sem mais enrolação, confira as lives de hoje que vai rolar aqui no YouTube. E aqui no YouTube, as lives darão início às 20 horas. A live Modão com Beluco. A live Modão Beluco às 20 horas aqui no YouTube. Confira a próxima live de hoje. Não esqueça de comentar qual a melhor live. Também teremos uma super live às 21 horas no canal TNT com Carol Conca e também Preta Gil aqui no YouTube, canal TNT. Ainda teremos Luísa Sonza e muito mais. E aí, vai perder essa live? Comente aí qual a melhor live que teremos para hoje aqui no YouTube. Confira a próxima live de hoje. Também teremos a live em casa com Sesc Música, com Bruno Elizabeski e Trio às 19 horas aqui no YouTube. Acha que faltou alguma live? Deixa aí nos comentários. Comenta aí qual a melhor live de hoje. Se faltou alguma live, deixa aí nos comentários qual